Eu nunca comecei, mas eu vou começar assim agora. Is it to me? I'm say sorry. Cause I'm a mid just be just be your body. Sorry. Não na play, seus vaca. Vai, seu. Sorry. Vai, Julia. Ó, oh, tá vendo aqui, ó? Oh? Tirar essas coisas? Não, não, não faz isso, não. Não, eu vou arrumar. Ó, tá vendo? Sabe aqui que serve uma cama? Pra você fazer essa porra aqui, ó. O que é isso? Vai, vamos mais uma vez, gente. Bora. Nossa, pera aí, agora. Vai, quando eu começar sorry, eu vou lá, pum, lá na cama de novo. Say sorry. Bora, galera! Muito legal pular nessa cama, gente. Mais uma só. Mano! Ai! Então, né, galera? Estamos aqui. Vou baixar um pouquinho a música. Só para as inimigas. Então, né, povo? O que você tá fazendo? Gente, tira a música do Mime. Tira a música do Mime, ela é muito chata. Ô, oh, tira a música do Mime, ela é muito chata. E o Sorry é mais legal. Não é conquistas. Daniel chegou! Ô, Daniel, fala assim, cheguei. Cheguei. Eu tô gravando pro canal, vai. Você quer aparecer no canal? Fala aí. Seus amados e amadas. O canal dele vai estar aí na descrição. Você pode acessar. Primeiro link na descrição. Não, não é live. É live, né? Bora fazer live, Gui? Bora fazer live agora. Não, é pro dia das mães. Mas qual é o problema de fazer hoje? Vai logo. Só porque é só nível. Mas eu quero ver pra fazer no computador, né, galera? Eu tô jogando Minecraft no computador, sabe? Morra. O que é? Ah, não, tá não, louca agora. Não é isso. Bora outra música, bem loucas. Vamos fazer live? Você achou que legal. Hello, Sai. Tá nossa. Hello, Sai. Bugou o Mine. Aê, bugou nesse. É bem legal aquele que fez esse tipo. Tá daqui, ó. Ó, você viu? Olha meus olhos, olha meus olhos. Tá louco ali, ó. Bate print. Olha isso. Olha o que eu vou fazer. Gente, olha só. Ó, que porra. Self. Que porra. Self, não. É só deixar ali. Depois eu tiro ali, ó. Mira ali. Depois eu tiro o print. Gente, vê esse calor aqui, ó. Pronto. Que depois é só. Na porta. Gente, a gente se mudou aqui pra vender o Guilherme lá fora. Vamos ver.
Ele saiu, gente. Ele saiu, eu. Bora tranquilo aqui, ó. Tranquilo. Gente, mas imagina ele chegando e empurrar a porta. Não sou eu, Gui! Nossa, ele nem tá fazendo força, gente. Gente, pegamos um. Que é isso? É brigadeiro, né? Cada um pegou um, ó. Vamos ver se tá bom? Tá aprovado, Daniel? Tá bom? Tá. Tá tão ruim que... Daniel, o tá apavorado. Que delícia! É cremoso. Muito cremoso. Vai, Pedro, vamos dançar, vai. Gente, é muito cremoso essa porra. Desculpa, Daniel. Vai falar palavrão, velho. Gente, sabe o que eu falei os dedos no Furebes? Não, mas eu não falei Furebes. Uma delícia! Tá bom. Sabe o que lembra? Doce de leite. E é pizza de doce de leite? Ah, sabia, era doce de leite com alguma coisa. Gente, é uma delícia! Vocês querem? Peraí que eu vou dar. Delícia. Pelo amor de Deus, vai deixar ele aqui. Ai, vou dar. Aí vai, só falta eles lamber o celular deles que eles estão assistindo. Gente, que delícia. Ele ia falar, porra. Deixa o Maroon, o Maroon 5 tocar. Deixa minhas músicas tocar. A mão do Bada Bass. Não, sai. Ei, coloca aí, sorry. Já passou, sorry. Já passou. Eu que pedi essa playlist da minha conta. Capitão Inicial. Não, deixa a playlist tocar. Que país é esse? Só um pouco, só uma vez. Deixa acabar essa música e eu coloco. Não, porque vocês estão colocando outra música? Ah, mas é legal, filho. É, a playlist é minha. Depois vocês vão ficar aparecendo que vocês assistiram essa música. Pode voltar. Mas a gente nunca assistiu essa música. Que porra, volta. Não. Você acabou de mim, vem no meu quarto. Então tira a minha conta de lá. Coloca na conta do nosso canal, então, oxi. Depois fica aparecendo pra mim. Ó, ruim, né? Minha prima tava assistindo Pit, velho. Na minha você conta, velho. Eu odeio a Pit. Não é que eu odeio, eu nunca assisti. Ela não gosta. Eu vou botar aqui pra você colocar coisa. Aí vocês podem colocar nos Instagram, se quiser, tá? Gente, desenhos que você não gosta. Coloca aí nos comentários. Qual? Desenhos que você não gosta. Desenhos ou músicas? Desenhos. Eu vou colocar o desenho aí. O desenho, a vida de Guilherme. A vida de Guilherme. Por causa que a vida de Guilherme é chata. Como fazer Nutella no Minecraft Pocket Edition? Cara, bora pegar mais? É. Gente, eu quero mais, Gui. Vamos pegar mais, Pedro. Partiu mais. Deixa o Guilherme pegar. Vai que a gente vai pegar e a Doca não deixa. Vai lá pegar aqui, tchau. Falou. Eu quero mais, eu quero mais. Pegar, isso aqui pode pegar. Ah, então eu quero. Tchau. Partiu. Só que dá pra pegar muito. Tô com fome. Tô com fome de doce. Aqui. Ah, eu quero beijinho com esse bagulhinho em cima. E eu quero brigadeiro. Não, não pode pegar, não. Segundo. Mas é pra comer? Desculpa. Peguei dois aqui também. Gente, a gente é guloso, velho. São os gulosos. Peguei um brigadeiro e um beijinho. Ó, o beijinho tem bagulhinhos em cima. Eu peguei dois, gente. Gente. Gente, eles querem colocar um server. O que é isso mesmo? Dá espaço. Ó, o legal de gravar aqui é por causa da tela que ela é grande. É verdade, minha tela é grande. Cala a boca, eu só tava televisão, seu Jega. Ó, aqui é o computador, tem uns cabos que vem pra cá. E... Olha, gente, vira esse piso. Lucky Block, galera, se tiver Minecraft no canal, a culpa é minha, tá? Se tiver Minecraft no canal, a culpa é minha. Aham.